Agora sou eu, Sérgio. Agora sou eu, Jeff. Jeff foi Brasil e Alemanha, não foi Jeff? 7-1. Sérgio foi. Moisés tá dificultando as coisas, mas perdeu todo jeito. Dificultando. Ei, tô dificultado. Aí, galera. Aperta aí. Ah, não, é aqui. 2-1, 3-2 contra Moisés, viu? Um abraço, galera. Tchau. Moisés é isso aqui, só fala. Moisés não consegue, é isso. É meu nome não, né?